Bom dia, pessoal, tudo bem? Então, hoje eu vim aqui gravar esse vídeo para falar para vocês um pouco sobre a minha situação, a situação que eu vivi com a queda do meu cabelo. Então, você que está aí do outro lado, talvez você tenha passado pelo mesmo problema ou está passando. Tomara que nunca passe, porque não é fácil. Tendo de criança, de pequena, ainda garota, eu tinha muita vontade de ter um cabelo longo. Só que o meu cabelo, ele era até longo. Mas era um longo que não descia, não tinha caimento. Ele armava, ele ficava aquele cabelo assim, como se dizia antigamente, armado. Daí eu tinha aquela necessidade de ter, aquela vontade de ter um cabelo grande, ver meu cabelo crescer bonito, sedoso. E ficava aquela situação. Aí só minha mãe acho que lembra da situação que era a briga com o meu cabelo. Acho que ela sofreu, coitada. Daí o tempo foi passando, eu fiquei garota. Um dia fui na casa de uma vizinha lá, a filha da minha vizinha, da vizinha da minha mãe, falou: "Ai, Mara, eu corto seu cabelo." "Ah, tudo bem, tira só as pontinhas." "Tá, tira só as pontinhas." Quando eu olhei, pessoal, no chão estava cheio de cabelo. Quando eu passei a mão na minha cabeça, não tinha cabelo. Virou cabelo de Joãozinho, ficou aquele cabelinho pequenininho. Eu fiquei, até quando eu passava a mão assim, eu gostava. Mas dentro de mim não era aquilo que eu queria. Eu não tinha coragem de falar pra ela que ela errou em ter feito aquilo comigo. E daí aumentou mais ainda o meu sofrimento. Por quê? O cabelo demorou muito a crescer. Demorou muito a crescer. Daí eu fui crescendo, fiquei moça, cresci, tive meus filhos e o cabelo tá lá. Eu fazia hidratação caseira com abacate, eu fazia com babosa, com aquela geleia da babosa, eu fazia com a gema de ovo, eu passava tudo que era natural que diziam ser bom pro cabelo. O cabelo era muito, ficava forte, não caía e não quebrava, mas também não crescia, não alongava. Daí o tempo foi passando e eu atingi o que eu queria no meu cabelo sem perceber. Do nada, fui no salão, a moça fez uma progressiva, o cabelo ficou simplesmente lindo. E de lá pra cá, não ficou que nem antigamente, né? Ficou aquele cabelo sempre viçoso, valorizado, aquele cabelo cheio, preto, bonito, que eu sempre gostei de cabelo escuro, né? Isso aí... essa minha identidade, meu cabelo escuro. Posso até um dia fazer umas mechas nele, mas umas mechas só. Tingir de loiro e outra cor, nem pensar. Acho lindo dos outros, mas eu acho que em mim eu fico assim, num choque. Daí eu tive um corte químico no meu cabelo. O cabelo caiu todo, começou a quebrar. Eu falava com meu marido e o chão ficava preto de cabelo, banheiro. E era um sofrimento. Aí um dia eu, por aconselhamento de uma das minhas enteadas, eu comprei make-up ré. Logo comprei 3 caixas de make-up ré. Muito, muito, muito. Tomei tudo e fui tratando. A moça do salão, a minha cabeleireira, falou pra mim, ó, a Aline, aqui do salãozinho da cidade, ela falou pra mim, comece a usar... Aí eu comecei a fazer hidratação não caseira, porque eu não tinha, sei lá, não tinha mais paciência com aquilo. Que é muito bom, viu? Faça, que é muito bom, a hidratação caseira é muito boa. Daí eu fui e ela me falou, a Aline, né? Ela falou pra mim, Mara, faça a hidratação assim, não use todos os dias. Use dia sim. Eu usava de 2 em 2 dias a hidratação. Passei a lavar meu cabelo 2 em 2 dias e fazia a hidratação de 2 em 2 dias. Aí ela falou, faça de 2 em 2 dias, mas alterne. Hoje você usa uma hidratação, na outra lavagem você usa outra. Eu falei, tudo bem, comecei a fazer isso. E aí foi parando a queda, foi parando a queda. Eu também fui me animando. Na medida que eu fui me animando, eu fui também vendo que a queda do cabelo estava diminuindo. Daí ela falou pra mim também assim, não, é o shampoo também, não importa se é um shampoo caro ou se é um shampoo barato, mas procure trocar de shampoo. Fiz a mesma coisa, usava shampoo, acabar o shampoo, eu vou lá no mercado, na farmácia, na drogaria, onde você for, na perfumaria, comprar outro shampoo.
E com isso, meu cabelo ficou um cabelo forte. Acabou o corte químico, graças a Deus. Estou muito alegre, muito mesmo. Quando eu quero usar assim, eu uso. Quando eu quero alisar, eu passo a prancha. Eu mesmo faço uma escova, uma prancha, fica lisinho, bonitinho. E uma coisa que eu tenho também comigo: eu aceitei. Quando a gente se aceita, fica tudo mais fácil. Então vamos aceitar. Agora vamos lutar, né? Vamos correr atrás. Vamos correr atrás, vamos, porque é bom, faz bem. Também a gente precisa descobrir por que a queda do cabelo. Será que é somente uma queda do meu cabelo ou é alguma manifestação do organismo? Até isso eu quis me preocupar. Depois eu vi que não era nada com o meu organismo, por isso eu fiquei tranquila. Então é isso aí, gente. Hoje eu estou usando, ó, a Novex. Agora é esse aqui, ó. Estou usando a Novex, que é o azeite de oliva. Estou gostando muito, mas a Novex eu acho que você pode usar qualquer um. É um produto com precinho bom, a gente encontra com facilidade. Esse eu comprei lá no Armário Fernandes, em São Paulo. E gosto muito, muito, muito da Novex. Estou amando. Eu sempre estou usando Novex agora. Agora só que eu vou alternando. Cada vez eu compro de uma marca, de uma fragrância. E tô muito feliz, muito feliz, muito feliz mesmo. E é isso aí. Use também um pente, ó, com a cerda mais longa, ó, que fica melhor para os seus cabelos. A queda fica menos, porque não vai ter muita agressividade no pente, no pentear. E é isso aí, pessoal. Se vocês gostaram das minhas dicas, da minha experiência que eu tive na minha vida com o meu cabelo, vá lá, deixe nos comentários. Fiz isso porque eu sei que não é fácil, só eu sei o que passei. Mas hoje estou muito feliz, aceito meu cabelo, me aceito. Beijo para vocês no coração. Se inscreva no canal, dê joinha e beijo. Tchau!